Mas a gente continua falando do presidente Lula, que é o destaque da Thaís Freitas. Muito bom dia, Thaís. Bom dia, Sônia Blota, a todos que estão conosco aqui no Jornal Gente. Ontem, além desse encontro com o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky, Lula também cumpriu agenda com o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden. Desse encontro bilateral, saiu uma declaração dos dois países defendendo uma espécie de pacto pelo emprego digno. Nos termos oficiais, parceria pelos direitos dos trabalhadores e trabalhadoras, uma iniciativa apresentada oficialmente pelos países relacionada a direitos trabalhistas. Segundo o Palácio do Planalto, o objetivo é aumentar o número de empregos e melhorar as condições empregatícias no Brasil e nos Estados Unidos, países que têm legislações e condições no mercado de trabalho muito diferentes. É claro que isso é um pano de fundo para que os dois possam colocar em discussão pública algo positivo. Estamos aqui dois presidentes da República juntos dizendo que nós queremos melhorar a condição dos trabalhadores. De concreto, uma declaração como essa não traz nada. Até porque não é esse o espaço internacional, o foro adequado para a discussão desse assunto. De qualquer forma, é positivo que ele seja assim colocado em discussão, como disse o presidente Lula depois do encontro com o presidente americano Joe Biden. Nós sabemos que nem todo trabalhador quer carteira para ser assinada, que é trabalhador, que quer ser empreendedor, ótimo. Mas a gente se preocupa que mesmo para essas pessoas que querem fazer empreendedorismo, é preciso que haja um mínimo de garantia de seguridade social para eles. Porque quando tudo está bem, ótimo. E quando as coisas vão mal, é preciso que então apareça a figura do Estado tentando dar uma solução para eles. E para mim foi extraordinário que o Biden topou fazer um anúncio junto com os dirigentes sindicais americanos e brasileiros. Aí eu acho que daqui para frente a gente tem um instrumento para trabalhar, sabe, nos outros fóruns que eu vou participar. Pois é, e quando as coisas vão mal, como pergunta o presidente da República? Essa discussão está colocada mais recentemente agora, depois que a Justiça de São Paulo tomou uma decisão relativa a motoristas que trabalham para um determinado aplicativo. E eu nem sei se é essa a terminologia certa, porque o motorista pode prestar serviço para diversos aplicativos, quando quiser, com a carga de horário que quiser. Essa decisão de primeira instância, que daqui a pouquinho deve cair, determina que a Uber, um desses aplicativos, crie vínculo empregatício CLT com todos os seus colaboradores. Um dos sindicatos que representa a categoria emitiu uma nota dizendo mais ou menos o seguinte: senhor juiz, agradecemos muito a preocupação, mas não é isso que nós queremos, porque para quem trabalha dessa forma, o vínculo empregatício seria um problema. Teria que haver cumprimento de jornada, teria que haver a comprovação de vínculo, e isso não interessa a muitas pessoas que usam esse tipo de trabalho como complementação de renda. Ao mesmo tempo, a pergunta que faz o presidente Lula é das mais válidas. E quando as coisas não estão bem? Quando o motorista se acidenta, quando por algum motivo ele tem que parar de trabalhar, quando tem algum problema com o veículo, enfim, são muitas as variantes que acontecem envolvendo trabalhadores ligados a aplicativos, tanto de carros como principalmente os motociclistas. E essa é uma discussão que até agora ninguém conseguiu achar uma solução. Existem alguns caminhos, um deles apontado, por exemplo, pelo sociólogo professor José Pastore, que sempre fala conosco aqui no Jornal Gente. Ele diz que essa conta, de fato, tem que ser paga. Existe uma necessidade de seguridade social para uma parcela gigante da população que hoje trabalha basicamente por conta. No caso dos aplicativos, quem pagaria a conta? Seria uma discussão para ser travada no Congresso Nacional e não num encontro bilateral entre presidentes do Brasil e dos Estados Unidos. De qualquer forma, uma das possibilidades apontada inclusive pelo professor José Pastore como início de discussão é que essa conta seja rateada entre os aplicativos, entre os prestadores de serviços, entre aqueles que contratam os aplicativos e entre as empresas que fazem a utilização também do serviço na ponta. Por exemplo, no caso de um restaurante. O restaurante, a pessoa que compra comida ao restaurante, o entregador, o motociclista e o aplicativo.
Se houvesse algum tipo de regra envolvendo todos esses players para patrocinar algum tipo de seguridade social para essa categoria, a gente já teria um início de discussão. Por enquanto não há, só há o diagnóstico da necessidade de que alguma coisa precisa ser feita. 8 horas 15 minutos aqui, você está conosco no Jornal Gente e já já...